de refém no banheiro aqui embaixo. Não, vou ficar lá em cima, vamos fazer diferente aí. Volta inteiro. Aí meu armamento vai ficar em um outro cômodo. Aí o ataque tem que invadir, fazer o resgate, me ajudar a recuperar o equipamento. Levar até a área de mata, onde tem um mastro igual a esse aqui, tem uns foguetinhos ali, a gente tem que detonar os foguetes. A missão é essa. É 90 minutos para concluir, tá? Depois a gente faz uma virada. Beleza? A estratégia que mais funciona aqui, cara, é mandar uma equipe por aqui pra trazer eles pra cá. Aqui tem aquela porta ali, avança pelos tonéis pra chamar a atenção deles. E depois lá pra trás, pra ir entrar lá pela portinha que tem ali, que é a portinha já dá na escada. E da escada você sobe, entendeu? Principalmente agora que você consegue pegar a escada do lateral e já ir. Geralmente o que eu faço? Enquanto tem uma aqui e outra lá, eu faço o plano C, que é lá pela outra porta ainda. Então eu vou de frente. Que geralmente, de frente, se tiver alguém ali, é caixão, tu vai morrer. Mas geralmente o pessoal pensa, pô, vai vir daqui ou lá de trás. E agora? Aqui na cantinha. Aqui no cantinho. Caiu. Eu vou descer, tá? Vou descer. Lá fora está saindo. Eu vou lateral. Olhar frio, olhar só.
Peguei 3 aqui. 3 aí? Peguei. Peguei o Jaci mais 2. Exatamente, né? Dois passaram por mim lá. Eu ia buscar eles ali, eu vi que já tava morto. Porra, isso. Estão vindo lá no meio, lá em cima. Dois, lá em cima. Jaci tá com eles.